senta. Bem quietinho. Porque agora nós vamos assistir a apresentação com a música Vamos Construir. A apresentação das turmas da escola João Maia Neto. Agora é outra escola, ou a apresentação de outra escola. A de Graziele vai ser a próxima. Alunos da escola João Maia Neto. Eles que vão se Quem é da escola Lindolfo? Eu. Quem é da escola Lindolfo?
participação, ok? Apresentação? Nossa, eu cheguei aqui.